E aí, pessoal, tudo bem? Professor Bernardo, vamos fazer hoje nossa rotina de mobilidade. Tá? Vai ser muito bom para começar a semana. Se você tem dores, vai ajudar a diminuir dores, as dores musculares e articulares. Você deve fazer os exercícios também sem sentir dor, é claro. Se você tiver com alguma dor crônica, já sentindo há muito tempo, você deve procurar um médico e não ficar forçando a articulação ou o músculo machucado. Você pode estar com alguma coisa rompida ou inflamada cronicamente, tá? Esses movimentos vão ser muito bons para dependendo de certos estágios de lesão que você tem, porque aí você consegue administrar o exercício sem sentir muita dor, tá certo? Então, se você está com uma lesão crônica, busque o tratamento adequado antes de sair fazendo exercício, tá bom? Vamos fazer 1 minuto de cada exercício. A gente vai preparar o corpo inteiro, tá? Eu vou soltar o reloginho aqui, nós vamos fazer de minuto em minuto até a gente finalizar todos os exercícios. Tá bom? Primeiro vamos começar com o ombro aqui, ó. Espreguiça lá em cima, alonga o tríceps e puxa. Trabalha a respiração. Mais 30. Agora vamos fazer o parafuso de ombro. Você vai fazer assim como se fosse um crucifixo, ó, uma cruz. Você vai puxar o ombro para a orelha e vai girar e solta o quadril para o outro lado. Volta desenrolando para a cruz. Como se estivesse torcendo uma toalha molhada, tá? Deixa eu fazer de frente. Desenrola. Vai fadigar um pouquinho o ombro, tá? Especialmente depois do outro que a gente fez. Pode sentar o quadril para o lado como se estivesse fazendo um agachamento diagonal. A gente vai fazer alguns exercícios em pé primeiro e depois a gente vai para o chão. Fadiga bem os ombros, né? Aí, agora nós vamos fazer o calquete. Calquete não, desculpa, o Ganslinger. Vai fazer o um movimento pélvico. Empurra as escápulas para frente. Não solta o quadril, você prende o quadril para alongar a lombar. Inspira. Solta o ar. Cresce, alonga bem o abdômen. E alonga a lombar. Afasta as escápulas, você pode fazer movimento. Ok. Agora vamos trabalhar no quadril, mão na cintura. Você vai fazer o círculo completo mantendo o umbigo centralizado. Vamos fazer 30 segundos em cada direção. Alonga o posterior. Você vai sentir os oblíquos alongando, quadril. Alonga. E volta, sentido oposto. Bom dia. Firma, joga o quadril lá atrás, para o lado, para frente e para o outro lado. Mais 5 segundos.
Ok, agora vamos fazer o esquiador. Vocês vão fazer um movimento assim, o quadril sai para o lado e o braço ajuda a equilibrar, ó. Aí volta, mantém o pé firme no chão, empurra a pelve bastante, firma o pé, ó. Espreguiça o quadril para o lado. Isso. E aí vai para o outro. Você joga o peso da pelve para um lado e para o outro. E o pé fica firme, como se estivesse numa prancha de surf. Por isso que chama skiers, é o esquiador. Tá? O movimento pélvico aqui, ó. Se estiver muito rígido, você vai sentir aqui travado. Tá? Solta o ar. Isso. Ó, aqui. É o acetábulo. A cabeça do fêmur vai pular para fora e você usa o braço para alcançar. Pronto. Agora um para trabalhar joelho e quadril. Você vai se equilibrar 30 segundos cada lado, ó. Vai desenhar círculo. Tenta manter o equilíbrio. Se você precisar de segurar na parede, você segura. E aí você gira, vai queimar aqui. Ó, vai queimar. Você gira 15 segundos num sentido, depois 15 no outro, ó. Desenha um círculo com o seu pé. Isso, deixa queimar, deixa arder. Vai lutando pelo equilíbrio. Agora a outra perna. Acha seu equilíbrio primeiro, 90 graus. Começa a desenhar um círculo. Se você conseguir equilibrar, pode manter a mão na cintura. Volta agora, sentido oposto. O outro lado, tem que fazer para os dois sentidos, tá? Para dentro e para fora. Ok. O último exercício em pé agora é espreguiçar, contrai glúteo, abre os braços para alongar o ombro e raspa a mão na canela para você descer até lá embaixo soltando a cabeça. Solta o ar, alonga a lombar, deixa a cabeça ser puxada para baixo, inspira, espreguiça, espreme o glúteo para você não forçar muito a lombar. Vai dar para fazer pouquinho. Você deve fazer devagar esses exercícios, não vai fazer rápido, porque senão você não consegue concentrar na execução e na respiração. Solta, relaxa bem. Pode flexionar o joelho para você tocar os pés, a mão nos pés. Se ficar com o joelho travado é muito difícil. Espreguiça, cresce a coluna. Foi. Vamos fazer só alguns exercícios de solo, tá? Esse chão aqui é duro, por isso que eu coloquei uma toalhinha. Mas olha só, a gente vai fazer o vaca-gato, um exercício muito bom para a coluna. Você vai sair dessa base aqui quadrúpede e vai segmentar vértebra a vértebra, espreguiçando, tá? É o calquete, ó. Espreguiça, trabalha a extensão da coluna, posição da vaca. Depois vem segmentando, fazendo vértebra a vértebra, posição do gato bravo. Inspira, cresce. Espreguiça, alonga. Inspira. Expira. Ok, agora giro de quadril. Sentou, você vai manter uma base assim sentado, cresce a coluna, usa o braço para te apoiar. Você vai ter a rotação interna do quadril e a externa, ó. Desce os dois, cresce a coluna e quadril no chão. Inspira, solta o ar para você poder girar, sentindo que não está travando o quadril. Se você trava a respiração, trava o movimento também, tá? Sem fazer careta. Faz devagar para não sentir dor. Tenta manter o quadril bem firme no chão. Inspira. Solta. Vamos fazer 1 minuto de cada exercício, tá? A gente já está quase fechando. Eu vou dar mais dois exercícios e a gente fecha. Sempre respirando. Deixa eu ver quanto que falta desse. 3 segundos.
Agora, a ponte. A ponte é muito bom para coluna e para o glúteo, tá? Você vai medir a mão no calcanhar. Você vai subir, ai, você vai subir o quadril bem alto. Para, Romeu. Desenrola e vamos trabalhar abraçar também para fazer o oposto. Aí você pisa, sobe bem alto, contraindo o glúteo, abrindo as escápulas. Abraça, tenta tirar a cabeça do chão e o quadril também, ó. O cóccix sai do chão. Ponte. Desenrola. Espreme bem seu glúteo, aperta o abdômen. Abre as escápulas, junta as escápulas. Opa, escorregou o pé. Agora o último que a gente vai fazer é o cachorro. Em homenagem ao Romeu aqui. Nós vamos sair daqui, ó. Faz a prancha. Alonga lá atrás. Alonga a panturrilha, posterior, seus dorsais. Passa pela prancha. E alonga o abdômen, a parte de frente do quadril. Sem dor, tá? Se você precisar de encostar o joelho no chão, você encosta. Inspira. Curte a posição um pouquinho. Expira. Vai respirando. Tentando aprofundar a posição no finalzinho. É isso. Fechamos hoje a rotina de mobilidade. Você não precisa de muito tempo. 12 minutos, 15, até 5 minutos dá resultado. Ó, tô suando, já fiz no sol, já peguei um pouquinho de sol. Isso transforma seu dia. Depois que você faz isso, você melhora a sua circulação, melhora as dores articulares. Tá? Então, se você curtiu dessa aula aí, curtiu desse treino, curte, deixa seu like e se inscreve no canal para ter mais treinos igual esse. Tá certo? Por hoje é isso, galera. Até a próxima.